incrível. Aqui em Caciqui, que é o maior entroncamento de trens, de vias ferroviárias, né? Aqui do estado do Rio Grande do Sul. Pois esse é o incrível macaco branco aqui de Caciqui. É incrível isso aqui, coisa mais linda. Olha para você ver lá o trabalho, parece paredes. Vou tirar foto. Caciqui. Vou tirar foto.